Alô, galera do TV Cifras, uma aula muito interessante para vocês hoje da música Toda Forma de Amor do Lulu Santos. Essa versão é a versão do sambô, ela está em ritmo de samba. Então, galera, essa música está dividida em introdução, a parte A e o refrão. Ela está no tom de dó maior aqui nesse vídeo. Eles cantam no tom de ré maior, mas por causa da extensão vocal do cantor, né, do sambô, eu preferi passar ela para um tom abaixo, que fica mais confortável para cantar. Mas se alguém quiser tocar junto com a gravação, é só ir lá no nosso site, lá na letra, e colocar a música um tom acima, no tom de ré maior. Então vamos aprender ela no tom de dó maior. Vamos lá. Então a gente vai começar com a batida. Vou fazer aqui o dó maior. E a batida fica assim. Vou passar ela mais lentinha aí pra galera pegar bem. Então, na parte dos acordes, a gente não vai ter muita dificuldade, não. Na introdução, a gente vai ter os acordes de Dó maior, de Lá menor, o Sol maior e o Fá maior. Então, eu vou tocar essa introdução bem lenta aí para vocês. Na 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 Introdução é só isso. Agora a gente vai conhecer a parte A. Essa parte A, ela tem aí quatro estrofes. Essas quatro estrofes vão ter o mesmo ciclo de harmonia, que vai ser o Dó maior, o Lá menor, o Sol com a sétima e a quarta, depois o Sol com a sétima. Chamando atenção para esse detalhe aqui, ó, Sol com a sétima e a quarta. A gente está com o dedo 3 aqui na quinta casa. Para fazer o Sol com a sétima, a gente só vai passar esse dedo para a quarta casa. Tá? Facilita bastante. Depois o Fá maior. Tá? Então eu vou tocar aí um trechinho dessa primeira parte, dessa parte A, para a gente pegar com o ritmo. Eu não pedi pra nascer, eu não nasci pra perder. Nem vou sobrar de vítima das circunstâncias. Eu tô plugado na vida, eu tô curando a ferida. Às vezes eu me sinto uma mola encolhida. Você é bem. Galera, a gente chega no refrão. Então vamos conhecer aí os acordes do refrão. O Dó maior, o Dó com a quinta aumentada, o Fá maior, o Fá menor com a sétima, pestaninha aqui, ó, na primeira casa, e o Sol com a sétima. E aí, vamos tocar o refrão bem lento. E a gente vai à luta e conhece a dor.
aqui, a gente começa. Que a gente vive junto, a gente se dá bem, não desejamos a paz em ninguém. Lembrando que aí, ó, a gente vai ter uma troca de acordes na metade da batida, tá? Ó, que a gente vive junto, a gente se dá bem, não desejamos mal a paz em ninguém. Essa mudança ocorre do Fá menor com a sétima para o Sol com a sétima. Mesma coisa vai acontecer na segunda estrofe. E a gente vai à luta e conhece a dor, consideramos justa forma de amor. Beleza? E essa foi a aula da música Toda Forma de Amor do Lulu Santos, versão de Sambô, atendendo a pedidos aí da galera. Espero que tenham gostado e até a próxima. Um abraço a todos. Valeu.